A próxima reportagem, a reportagem que a gente vai mostrar agora, fala justamente disso. A gente explica agora para você como resolver esse problema. Embora a concessionária distribuidora de energia elétrica no município seja a Electro, o serviço de manutenção na iluminação pública fica a cargo da Prefeitura de Três Lagoas. E é com o setor de infraestrutura que a população deve entrar em contato quando houver necessidade para abrir uma ordem de serviço. Seja para a lâmpada acesa durante o dia, a lâmpada apagada ou queimada à noite e expansão dos pontos de iluminação devem ser tratados com a Prefeitura. A Secretaria de Infraestrutura estuda uma forma de disponibilizar um site juntamente com um call center para agilizar no processo de reparo. Mas atualmente o atendimento às solicitações é feito através dos telefones 2104-0271 e 2104-0281. A Electro, né, ela é concessionária de distribuição de energia. Nós ficamos por bastante tempo responsáveis pela manutenção da iluminação aqui no município, mas desde o ano passado, desde agosto do ano passado, é o município, né, a prefeitura, quem providencia as trocas das lâmpadas, as manutenções e as instalações relacionadas à iluminação pública. Qualquer outro assunto relacionado à energia, né, distribuição de energia elétrica propriamente, isso é com a Electro. Se o problema for religação de energia por conta de tempestade, rompimento de fio de energia, na via e relocação de poste, a manutenção fica a cargo da empresa concessionária, que poderá ser acionada através do 0800.